Bom dia. Bom dia, Arimar. Arimar, ontem eu mandei as mensagens para você achando que eu estava mandando as mensagens para Iracema. Mas serviu, né? Dizendo para se inscrever no canal do YouTube e tal. Eu estava achando que eu estava mandando para Iracema. Olá, Rafa, bom dia. Vamos esperar um pouquinho para dar início à nossa prática. Mas não foi uma mensagem perdida, né? Bom dia, Márcia. Bom dia, Sônia. Tudo bem? Bom dia, Maria José. Então, vamos dando início à nossa prática. Vamos passar direto à prática. Hoje eu acabei de ver o laudo dos meus exames, sou meio assim, com várias obstruções, então esperar a leitura do médico. Em casa com suspeita de Covid, Sônia. O Covid está aí entrando na casa de todo mundo agora, né? É. Vamos nos cuidar. Eu tomei. Tomei não, estou bastante preocupado com o Covid e agora vendo esse meu resultado do exame, com muitas obstruções no coração, nas artérias. Estou querendo voltar para dentro de casa. Abri muito, com alguns atendimentos na rua, aulas. Estou querendo me fechar de novo dentro de casa. Acho que precisamos nos recolher da rua, né? Antes que venha o lockdown. Acho que precisamos começar a nos recolher. A coisa não está fácil. No Brasil todo, né? Sônia lá do Sul. Rio de Janeiro, as pessoas estão levando a vida como se nada tivesse acontecendo. Precisamos nos cuidar. Bom dia, Estela. Então vamos dar início à prática, que é o lugar onde nós encontramos quietude e firmeza. Acomode-se na sua postura, firme e confortável. Se observe. Recolha os órgãos dos sentidos. E faça a auto-observação. Como estão seus pensamentos, sentimentos e emoções? Que você possa olhar com pequeno distanciamento, aceitando e acolhendo. Observe sua respiração. E em seguida, dar início a respiração coerente no terceiro sino. Comece inspirando.
Silencie, se observe. Qual o efeito da respiração? Damos início à meditação. Concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. Aquiete a sua mente. Mantendo-a unidirecional, concentrada no ponto entre as sobrancelhas. Perceba essa região, sinta essa região. O que acontece por trás dos olhos? Por dentro da testa, leve seus olhos para o ponto entre as sobrancelhas e sustente o olhar nesse ponto, e assim permanecemos em silêncio. Os olhos direcionados para o ponto entre as sobrancelhas, com a mente focada, concentrada no ponto entre as sobrancelhas. Silencie. Thank you.
Sustente o olhar e a mente, concentrado no ponto entre as sobrancelhas. Se a mente insiste em se distrair, observe e gentilmente traga de volta. Vamos unir as mãos no peito em prece. Relaxa os olhos, desfaz a concentração. Assimila e absorve esse momento. Que tudo que eu pense, diga e faça, não machuque a ninguém e possa beneficiar ao maior número de seres possível. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti, dedicando a todos os seres a paz. Shanti, shanti, samasta loka sukhino bhavantu, samasta loka sukhino bhavantu, samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Todos possam ter um bom dia, com saúde, paz e esperança. O Jordan, bom dia. House Lilian, seja bem-vinda. Então vamos à leitura. Paramos aqui o último trecho lido.
O Dalai Lama enviou uma mensagem saudando os manifestantes, que reuniram pessoas de todas as diversas religiões e etnias em nome da paz, mesmo em meio a uma violenta guerra civil. Continuando. Depois dos ataques terroristas de 11 de setembro, o Dalai Lama vem se manifestando em defesa do Islã. Na cerimônia em memória das vítimas do primeiro aniversário do ataque, realizada na Catedral Nacional de Washington, ele declarou que o fato de os agressores terem origem muçulmana não justifica o preconceito e os estereótipos contra essa religião. Se uma religião tem maus agentes, é injusto culpar toda a comunidade pelos atos de uma minoria e de um indivíduo. Como sabemos, não se trata apenas de uma questão interreligiosa. Muitos conflitos ao redor do mundo se dão entre grupos étnicos da mesma crença. Mesmo pequenas diferenças podem se tornar combustível para conflitos. O Dalai Lama se vale de uma proeminência como figura religiosa para protestar contra esse ódio e essa violência, em especial entre credos diferentes, mas também dentro de um mesmo credo. Quando escuto os dois lados clamando Deus ao matar uns aos outros, isso não faz sentido, diz ele, destacando o ódio entre católicos e protestantes quando ambos acreditam em Jesus Cristo. Mesmo entre os budistas, já tivemos conflitos e até nos matamos por isso. Quem alimenta a atitude de nós e eles no âmbito das crenças religiosas, veja, nós e eles é uma fonte de violência, de diferenciação. Para nos salvarmos deles, nós matamos os outros, afirma o Dalai Lama. Está distorcendo essas crenças. Essa patologia do instinto natural de cuidar do próprio grupo se dá às custas dos outros. Isso equivale a ter um egocentrismo desagregador em comum com a religião a serviço do ódio. O que parece acontecer nesses casos é que, em vez de usar a própria fé e os próprios recursos para transformar a si mesmos, essas pessoas impõem suas personalidades sobre a religião. Todos esses recursos, tudo que é praticado, deve ser para transformarmos a nós mesmos, nos tornarmos melhores para a sociedade. Não podemos perder isso de vista. É muito complicado quando a religião é manipulada dessa forma. Há muitos conflitos em nome da religião completa, onde a voz da religião semeia discórdia, considerando os praticantes de outras religiões como inimigos. O Dalai Lama enxerga a ação da falta de princípios morais. Ele frequentemente faz declarações oficiais contra essa intolerância. Por exemplo, embora Ladakh seja da cultura tibetana, essa região se estende pela província indiana de Jammu e Caxemira, que foi assolada por conflitos entre separatistas muçulmanos e o exército da Índia. O Dalai Lama disse aos muçulmanos Lakhdes que Farooq Abdullah, seu amigo e ex-ministro daquela região, lhe contara que o verdadeiro significado de jihad não se refere a atacar pessoas, mas a combater as próprias emoções destrutivas. Significa ter autodisciplina para se abster de ferir outros. Ele acrescenta: respeito ao Islã, são bons filósofos e trata-se de uma religião muito importante. Vamos parar aqui. O que tiramos aqui de conclusão é que o eu e eles, meu e deles, gera muitos problemas. E todo o processo
é para transformar a si mesmo, não é cobrar dos outros. Que possamos manter isso em mente. Ficamos aqui hoje. Namastê. Tenham todos um bom dia. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê. Fica o convite. Amanhã nós temos, às 9 horas da manhã, a aula, treinamento respiratório do denso ao sutil, depois a meditação 10h30. À noite, 5 horas, tem aula de yoga com a Márcia. Às 8h30, meditação. Às 9h10, treinamento respiratório do denso ao sutil. Sexta-feira, 10h30, meditação. 8h30 da noite, a live com a Ediane, da Rede de Confiabilidade. E a outra sexta-feira, e o Jordan anota esse convite aí na sua agenda, uma roda de conversa, onde vamos trocar ideia, podemos trazer assunto da importância da confiabilidade no alavancamento dos negócios, podemos conversar. É uma rede de conversa para trocarmos ideias e poesias. E assim estão todos convidados. Então, namastê. Até mais tarde, para quem vier mais tarde. Até amanhã, para quem vier amanhã. Um bom dia. Tchau. Fiquem bem, um bom dia. Tchau, Beth.